Senhor presidente, queria iniciar saudando a presidente Dilma, que nesse momento, às 15 horas, aliás, há pouco, momentos atrás, assina a lei das cotas sociais. Isso, portanto, é um momento importante para a vida política do nosso país e para a educação do povo brasileiro. Mas, senhor presidente, ontem eu abri mão do meu tempo de oradora para a senadora Vanessa Graziottini e do meu tempo de liderança para o senador João Alberto Capiberibe. Não pude fazer, em nome do PSB, esse registro rápido, mas indispensável, que é que ontem nós comemoramos, na data de ontem, aniversaria a lei da anistia em nosso país. Um momento que foi essencial na luta democrática do povo brasileiro e pude, na oportunidade ontem, solicitar que colocasse nos anais da Casa o artigo publicado no jornal à tarde de ontem do nosso professor Joviniano Neto, presidente do grupo Tortura Nunca Mais na Bahia. Como já está registrado nos anais, eu não vou precisar fazê-lo outra vez, mas preciso dizer da importância, que Vossa Excelência sabe, da importância da participação desta figura do professor Joviniano Neto na luta pela democracia no Brasil. Joviniano, que hoje, como presidente do grupo Tortura Nunca Mais, apenas dá continuidade ao papel extremamente destacado que teve como presidente do Comitê de Anistia e Direitos Humanos, Seção Bahia, naquele momento histórico do nosso país. Joviniano, um católico fervoroso, cientista político e defensor intransigente das liberdades e dos direitos humanos em nosso país. Portanto, nesse momento em que nós podemos rememorar essa histórica lei que devolveu ao povo brasileiro, fez com que a anistia trouxesse de volta para o povo brasileiro e para o país os exilados, os presos políticos, eu como baiana quero homenagear o professor Joviniano Neto, nosso querido Jovi, como a sociedade baiana o conhece. Mas, senhor presidente, no tempo que me resta, eu quero comentar com alegria, como Vossa Excelência fez há poucos momentos, sobre o seu projeto, que ontem na Comissão de Assuntos Econômicos nós tivemos a oportunidade de iniciar o debate do parecer do nobre senador Jorge Viana a respeito do PLS 724/2011, de minha autoria, que trata das zonas de processamento de exportação, os EPEs. Na verdade, o projeto tem a expectativa de flexibilizar a legislação das EPEs no Brasil, fazendo com que ela se torne uma possibilidade real para o nosso povo. E ninguém melhor do que o senador Jorge Viana, que, como governador, conseguiu pôr adiante a ZPE do Acre, sendo provavelmente a primeira ZPE a funcionar neste país, após a lei das EPEs, e que torna, com a sua própria experiência, o seu relatório mais rico até do que o nosso próprio projeto. Porque, além de se basear no projeto, ele enriquece com o processo de negociação e de experiência prática que teve com o governador. Quero agradecer, portanto, as manifestações de apoio que já recebi, tanto em plenário quanto naquele mesmo, naquela comissão, e o trabalho dedicado do senador Jorge Viana. Quero ressaltar que, em função do nosso projeto prever a possibilidade de um percentual de venda no mercado interno, isso talvez tenha feito com que alguns companheiros, inclusive a senadora Vanessa Graziottini, tenha se manifestado preocupado, como se essas EPEs pudessem criar uma concorrência com a Zona Franca. Quero voltar a afirmar que isso não acontecerá. A Zona Franca de Manaus tem a possibilidade de produção para o mercado interno brasileiro sem nenhum tipo de imposto, portanto, de forma diferenciada. As EPEs, tudo que for vendido no mercado interno, será vendido com
o pagamento de impostos, fazendo com que a concorrência no mercado interno seja absolutamente igual para uma empresa que está na zona de processamento de exportação e outra empresa que não está na zona de processamento de exportação. No entanto, eu quero chamar a atenção é para a necessidade nós adotarmos essa política de desenvolvimento que tem dado tanto certo em países como a China, como a Índia, significando um extraordinário impulso na criação de emprego e renda num país como o nosso, que necessita tanto disso, e que terá no Brasil, sem dúvida, a possibilidade de também significar isso para nós. Os acréscimos feitos pelo senador Jorge Viana realmente tornam o projeto um projeto possível da aprovação de todos e retira as preocupações, tanto da bancada de Manaus quanto da bancada de São Paulo, para que nós todos possamos, principalmente o Norte e Nordeste brasileiro e o Centro-Oeste, possa se beneficiar desse tipo de modelo de desenvolvimento. Por último, senhor presidente, quero solicitar a Vossa Excelência que possa dar como lido o pronunciamento que faço sobre o último dia 25 de agosto, dia do feirante, e ao saudar o dia do feirante, falar sobre a Feira de São Joaquim, essa importante feira que é um patrimônio cultural da cidade de Salvador, recebendo um investimento de 30 milhões do governo federal e mais 30 do governo estadual para passar por um processo de modernização, de requalificação completa da Feira de São Joaquim, que é uma feira que não tem apenas para a Bahia e para Salvador a dimensão de uma feira de abastecimento, de um equipamento de abastecimento, mas que tem toda uma ligação com a cultura do Recôncavo Baiano, com as tradições religiosas afrodescendentes da Bahia, com o candomblé e com toda a produção associada ao turismo. Certamente a Feira de São Joaquim, passando por essa requalificação, será novamente um dos grandes pontos turísticos da cidade de Salvador. Muito obrigada, senhor presidente.